trabalho, tchau, viu? Tchau, tchau. Olha só essa imagem, hein? Repara nesse cara, ó. A mulher tá ali no restaurante, de boa, conversando com um amigo ali, e ela tem uma bolsa, vem pra mim, Diegão. Ela tem uma bolsa pendurada aqui, ó. Agora eu vou mostrar esse cara, ó. O cara chegou, olhou, falou, opa, olha a oportunidade, tá aqui, ó. Só que ele não pega de início. Ele vai disfarçando, ó, ele tá com um blazer na mão e vai disfarçando. E essa pessoa tá junta no crime, tá? Repara na imagem agora, ó. Ó, ó o que que ele faz. É segundos, meu amigo. A pessoa nem percebeu. Tá comendo um pãozinho de queijo, ó. Ó. O cara pegou, velho. Acontece com bolsa, acontece com carteira e acontece com celular. Na rua você tá andando, de repente, com o celularzão no bolso de trás aqui, ó. O cara começa a conversar com você, a hora que vê, pegou o teu celular, você nem percebeu. Toma cuidado, viu? Os mãos leves estão agindo muito por aí. Vamos ver a reportagem. A maioria das mulheres tem o costume de pendurar a bolsa na cadeira ao se sentar em uma mesa de restaurante. Foi justamente o que fez a moça que aparece nas imagens. Ela está concentrada conversando com um homem. De repente, o ladrão passa e percebe a bolsa dela desprotegida. Ele vai embora, mas instantes depois volta com a mochila e o blazer nas mãos. Ele disfarça, observa. A comparsa fica perto dando cobertura, até que ele pega a bolsa e esconde com o blazer. Os dois vão embora sem serem notados por ninguém. Neste outro vídeo, o ladrão de mão leve pega um celular dentro de uma bolsa deixada sozinha. Ele aparentemente está apreensivo, com medo de ser flagrado. Os criminosos de mão leve ficam de olho em tudo que pode ser levado de forma fácil, rápida, sem que a vítima perceba. A dona Helena Maria, de 71 anos, foi furtada dentro do ônibus quando estava a caminho do dentista. Ela conta que o veículo estava lotado e que a bolsa estava para a frente, mas aberta. Tanta gente com celular na mão vai pegar o meu que está dentro da bolsa? Isso aí que eu fiquei, assim, impressionada com isso. A senhora não percebeu? Não percebi. É, a hora que eu desci do ônibus, eu vi que a bolsa tava o zip tudo virado para cima. Esse é o crime de oportunidade. A vítima, geralmente distraída, vira alvo para o criminoso à espreita, pronto para agir. Ele sempre está acima de qualquer suspeita. Muitas vezes bem vestido, no meio da multidão, ou como se fosse cliente de algum estabelecimento. Bem, se veste com roupas normais, comuns, bem aparentados, por sinal, para que eles possam ganhar confiança e se aproximarem da vítima, né? Para que a vítima não perceba, que ele não vire um foco natural. E com isso ele ganha confiança, se aproxima e subtrai pertence. Avenida Paulista, em São Paulo, é sem dúvidas um ótimo local para isso. Esse fotógrafo sabe muito bem. Não sou super-herói, mas vai tomar um canseira. Se você não perceber? Aí eu vou chorar. Agora dá só uma olhada nos celulares, nos bolsos de trás da calça dessas pessoas. Eles custam muito caro e os ladrões gostam bastante. Vi que o seu celular tá aqui no bolso de trás, tem medo de ser furtado? Com certeza, ainda mais aqui, com certeza, tenho sim. Tá cada vez pior, né? Mas aí eu já... Foi sem querer ou porque você colocou? Não, eu já tava aqui, porque eu queria ficar com a mão livre mesmo, né? Mas geralmente eu ando com ele na frente. A dona Helena tenta se proteger como pode. Ela não desgruda mais da bolsa. É porque na semana passada alguém colocou a mão dentro da bolsa dela na estação do metrô. Dentro de uma hora eu já tinha cancelado cartão, tudo. Já fui na delegacia, já fiz boletim. Então, o estrago não foi maior. De acordo com a Secretaria de Segurança Pública, houve um aumento no número de furtos na capital paulista este ano. Entre janeiro e julho de 2023, mais de 140 mil pessoas foram vítimas dos criminosos. No mesmo período do ano passado, foram cerca de 130 mil. Os bolsos frontais, né, procurar evitar bolsos traseiros, procurar evitar também em ambientes de aglomeração, ficar com muito objeto à vista, muitas bolsas ou mais do que um objeto, para que você realmente não vire uma vítima. Isso aí, meus amigos, temos que tomar o devido cuidado, viu?